trazendo mais um vídeo aqui, trazendo dicas de como você personalizar os botões aqui no controle do Xbox, né? Fazer o mapeamento, né? Deixar do jeito que você quiser. Primeira coisa, você aperta aqui o Start, né? Segura ele, aí vai em Configurações, Controle, Disposição dos botões. Entrou aqui, ó. Tem todos esses, ó. Padrão, saltitante, essas coisas. Vai em personalizado, ó. Personaliza os comandos do seu controle. A habilidade suprema é mapeada para tática mais marcar. No meu caso aqui, eu mudei algumas coisas. Agachar tá no R3, né? Do analógico. Corpo a corpo, né? Eu deixei no B. Interagir, pegar e recarregar. Por que que eu coloquei no LB esse botão aqui, ó? Por que que eu botei aqui? Quando você tá jogando, geralmente você usa os analógicos para movimentar o boneco, né? Os bonecos, quando você mexe, você não consegue tirar o botão de pegar, no caso, por padrão vem o X, ó. É o X para você ficar pegando, né? As coisas, ó lá, pegar, recarregar. Só que quando você tá movimentando o boneco, ó, você tem que ficar toda hora tirando o botão do dedo do analógico para ficar apertando o X. E para não ter esse problema, eu inverti o X, né, que é de pegar, coloquei aqui, ó, no LB, para, no caso, quando eu estiver mexendo, luteando, isso muito na hora de lutear, você vai perceber que vai ser uma coisa que adianta muito. É por isso que eu deixei no RB. Aí ele consegue movimentar, girar o corpo e ao mesmo tempo lutear. Porque quando você fica no X, ele fica meio limitado para você apertar o botão para, né, mexer. Ele fica meio duro, o boneco. Então você fica meio com movimento limitado para lutear. Isso ajuda muito. E aqui você pode fazer qualquer tipo de variações aqui no comando dos botões, ó. Por exemplo, usar mira. Tá no padrão LT. Você pode simplesmente pegar esse LT, ó, apertar o A, aí, ó, pressione qualquer botão para atribuir. Aí, no caso, você poderia simplesmente inverter. Você quer colocar o LT no lugar do LB aqui, ó. Aí você aperta LB, ele vai colocar. Só que aí vai inverter, né? Aí o LT automaticamente vai ficar no lugar do LB, né? O comando do LB. E assim por diante. É, aqui eu já fiz merda. Bom, basicamente é isso. Simples, ó. Se você muda aqui, automaticamente o botão que você trocou, ele vai inverter, né? E é assim que funciona. No meu caso aqui, tipo, se vocês fizerem esse jeito que eu tô fazendo aqui, vai demorar um pouco para acostumar, né? Mas depois que acostuma, fica bem melhor do que o padrão, tá ligado? E é mais ou menos assim. E é isso aí. Diquinha rápida aí para quem joga Apex. E caso vocês queiram ver o meu gato, tá aí, ó. Então, falou aí. Um tempo inusitado, a volta daquele que nunca fez nenhuma falta. Anos se passaram, mas a guerra no mundo ainda continua em alta. Apresentações à parte, segue mal esse roteiro. Inocentes são culpados e são os que morrem primeiro. Eu deixo de lado.